Hoje eu vou ensinar para vocês a fazer um sofá japonês ou uma cama. Primeiro eu comprei os pallets lá na Cadeg, o mesmo lugar onde eu comprei os caixotes para o closet e pintei. Velhos que a gente não usava mais aqui em casa e mandei fazer uma capa que coubessem os dois. Que quando os amigos do meu irmão vêm dormir aqui, eles tiram e dormem normalmente. Nas laterais que sobraram, é como se fosse uma mesinha de cabeceira e eu coloquei objetos decorativos como livros, abajur, ursinho de pelúcia, etc. Thank you.